Fala pessoal, beleza? Eu sou o Rodrigo do canal do Shopee. Primeiramente eu queria agradecer aí, né? A gente já passou de 6 mil inscritos. Eu queria agradecer a cada um que se inscreveu aí, que gosta do canal, que entra em contato comigo, né? Afinal de contas é o único canal do YouTube aí, né? Que deixa o WhatsApp para você entrar diretamente em contato comigo aí. E esse vídeo que você vai assistir agora, pessoal, é uma série de vídeos que a gente vai começar agora. Vai ter mais ou menos 10 vídeos. Esse vídeo é sobre uma Weiss, né? Uma cerveja de trigo. E essa série de vídeo, pessoal, vai ser patrocinada pelo Armazém Brew Shopping, que fica lá em São José do Rio Preto. O pessoal fica lá na rua Mirassol, número 2328. Porque todo mundo sempre fica perguntando, né, Rodrigo, qual que é a loja que você compra seus equipamentos, a loja que você compra os seus insumos, né? E então, o Rodrigão entrou em contato, fez uma parceria, e agora você vai assistir o vídeo e já entra em contato e compra a receita. A receita chega na porta da sua casa prontinha, é só preparar. O WhatsApp lá do Armazém Brew Shopping em São José do Rio Preto é o 17981752220. E tem mais uma novidade, pessoal. Agora eu já tenho o meu rótulo, né? É o DJ Beer aí. É o pessoal que entra em contato comigo, né? Direto vê lá DJ Rodrigo. Falou: "Ah, mas você é DJ?" É, eu era DJ. Trabalhei muito com som para boate, para festa de casamento, essas coisas. Mas agora eu já não tô, já afastei do ramo, né? Mas o apelido ficou, né, galera? O apelido fica, então todo mundo me chama de DJ. E aí eu resolvi pôr o DJ Beer, né? Ficou muito legal aí. E esses rótulos, pessoal, foram feitos lá na Fênix Comunicação Visual. O WhatsApp deles lá é o 17997554533. Beleza? Entre em contato com eles, fala, ó, eu vi lá no canal do Shopee, vocês fizeram o rótulo dele e ele falou que se eu entrasse em contato e falasse que era do canal do Shopee, eu ia ter um desconto. Pode ligar lá, pode entrar em contato pelo WhatsApp, que eles me prometeram então que quem entrar em contato e falar que foi pelo canal do Shopee vai ter um desconto, beleza? Aí, pessoal, filmar de pertinho aqui para vocês verem o detalhe, né? Fez a gravatinha. Beleza? Olha como que ficou legal. Então você entra em contato com ele aí. Bom, pessoal, então vamos falar aqui das cervejas, né? Essa cerveja aqui, ó, é a Kroen Ale, tá? É, eu já tenho o vídeo aí no canal, né? É o chopp artesanal. Eu vou até colocar uma garrafinha aqui para vocês verem a cor dela, beleza? Essa daqui é uma Weiss, cerveja de trigo. É a cervejinha que a gente vai fazer agora e que você vai assistir. É essa daqui. Beleza? E essa daqui é o próximo vídeo. Já vou deixar aí na expectativa, né? Olha a cor da breja. É uma Red Ale. Beleza? Então, pessoal. Então, esse é o próximo vídeo. Pode procurar aí que já deve estar no canal já. Beleza? Essa daqui é a cervejinha que nós vamos fazer agora. E esse daqui é o chopinho artesanal, né? Já tem o um vídeo no canal ensinando a fazer ele. Digita aí no YouTube como fazer um chopp artesanal que vai aparecer, beleza? E essas outras aqui, pessoal, pode ver que tá sem tampa ainda, né? Porque a gente não fez ainda. Então vai ser uma Blonde Ale, a próxima, uma Wheat Beer, uma Pale Ale, uma Porter Chocolate e uma Fruit Beer. Beleza? Então, todas essas cervejas você vai assistir na sequência de vídeos que a gente vai lançar aqui agora, que está sendo patrocinado aí, então pelo Armazém Brew Shopping. Então, se você quiser aprender essa receita que nós vamos fazer agora, tem que entrar em contato com eles, beleza, pessoal? Aí, pessoal, essa daqui então é a nossa primeira receita, vai ser uma Weiss de trigo, né? E, pessoal, com o Armazém vai ser o mesmo esquema. Entrou em contato? Fala, ó, eu peguei o seu WhatsApp lá no canal do Shopee. Se você falar que pegou o WhatsApp no canal do Shopee, você vai ter desconto tanto nos seus insumos, no seu equipamento, beleza? Então, entrou em contato com o Armazém, falou, peguei o WhatsApp lá no canal do Shopee. Eles vão te dar um desconto aí, beleza? Bom, pessoal, então a primeira coisa que eu vou fazer agora, né? Vamos regular o equipamento ali. Essa receita vai ser uma receita de 20 litros. Bom, pessoal, vamos então aqui ao equipamento, né? Agora eu vou mostrar o que eu faço antes de começar tudo. Pessoal, eu coloco mais ou menos 10 litros de água e coloco essa água para ferver. E aí eu ligo a conexão aqui para passar por todo o equipamento, certo? A bombinha tá ligada. Essa bombinha ela não aguenta muito tempo, tá, pessoal? A água fervendo. Então a gente vai ficar uns 5, 10 minutos passando essa água fervendo por todo o nosso circuito aqui, por onde a cerveja vai correr.
Para que eu faço isso? Isso é uma sanitização, certo? Você passar água fervendo, você vai matar tudo que tiver aí no seu Shirley, aqui nos registros, alguma coisa que possa ter ficado da outra vez, entendeu? Às vezes você faz cerveja, o equipamento fica um mês ou mais guardado, né? Então é muito bom que passa por todo, essa água fervendo passa por todo o mecanismo. Beleza? Então antes de eu começar a cerveja, eu faço isso toda vez. Aí essa água aqui pode ser água da torneira mesmo, viu pessoal? Essa água aqui vai ser descartada, vai ser jogada fora. Beleza? Bom pessoal, após então eu ter sanitizado meu equipamento aí, a gente vai colocar a água, né? Muita gente me pergunta, fala, Rodrigo, como que você calcula quanto que vai de água no seu equipamento? Pessoal, primeiro vocês têm que saber quanto que o seu equipamento vai perder, certo? O meu, por exemplo, ó, ele perde 5 litros na mostura, 5 litros na fervura, uns 4 litros no trube e 1 litro na lama. Então, de perca, eu tenho aqui 15 litros. Se eu vou fazer 20 litros de cerveja, né? 20 litros de cerveja e eu perco 15, então eu uso 35 litros de água, certo? Então, a primeira coisa que você tem que fazer é achar isso aqui no seu equipamento. Quando você comprar, põe lá um tanto de água para ferver, vê quanto que você perde na fervura. Normalmente, tá? A mostura, você vai perder 1 litro por quilo. Então, cada quilo de malte, você pode colocar aí 1 litro de água que você vai perder, beleza? É mais ou menos. O trube, não tem jeito, você só vai calcular depois que você fazer a sua primeira cerveja, né? E a lama também. Então não tem erro, pessoal. Vai fazer 20 litros de cerveja, vai perder 15, você precisa de 35 litros de água no total. Como a gente faz uma lavagem, né, dos grãos, então eu vou usar 29 na mostura e 6 na lavagem. Beleza? Então esse é o jeito que eu uso para calcular a água, dependendo do tanto de cerveja que você quer. Bom, pessoal, então eu já estou adicionando a água aqui, beleza? A gente vai adicionar 29 litros de água filtrada. Bom, após você então ter adicionado os 29 litros de água aí, a gente vai moer o malte agora. Então você já pode acender o fogo aí para já ir aquecendo essa água. Beleza? Então enquanto vai aquecendo aqui, a gente vai moer o malte. E falar mais uma vez aqui do armazém, né? Olha o capricho dos caras, mano, ó. O malte vem fechado a vácuo, tudo certinho, prontinho aí na sua casa. Beleza? Olha aqui. Aí pessoal, prontinho, já moí todo o malte. Esse daqui é o de trigo. Então prontinho, já tá todo moído aqui. Pessoal, agora é o seguinte. Essa cerveja, ela tem que ter algumas rampas de temperatura. Então a gente vai trabalhar aqui em 43 graus o ácido felúrico, que ele vai trazer um aroma aí de cravo para nossa vice. Aos 50 graus a gente vai fazer uma parada proteica aí para viscosidade da espuma. E a nossa mosturação vai ser a 66 graus. E como é recomendação aí do armazém, né? A 78 graus eu vou fazer o mash out. Bom pessoal, então eu já, enquanto eu tava moendo lá, eu já aqueci a água aqui, né? Eu aqueci a uma temperatura de 45 graus, né? A gente vai fazer uma parada aqui a 43 graus, então você sempre eleva aí uns 2, 3 graus a mais, porque quando você joga o malte frio, ele vai cair a temperatura. É isso aí então, pessoal. Agora mantém nessa temperatura aqui por 10 minutos só. Aí a gente já vai elevar para 50 graus por mais 10 minutos para a parada proteica. Beleza então?
Pronto, então, pessoal, já atingiu aqui 10 minutos a 43 graus. Agora eu vou elevar a temperatura para 50 graus. E a hora que atingir 50 graus, a gente deixa mais 10 minutos. Bom, prontinho então, pessoal. Já atingimos aqui 50 graus. E agora a gente vai deixar por 10 minutos. Pessoal, muita gente me pergunta sobre o sistema de recirculação, né? Pessoal, eu não faço clarificação nas minhas cervejas. Ah, então para que serve isso daqui? Toda vez que eu ligo o fogo, eu ligo a bombinha. Isso ajuda a manter o mosto uniforme, ou seja, ele cata o mosto quente, né, que o fogo está esquentando aqui, e joga na parte de cima. E aí, além de tudo, eu fico mexendo. Então isso ajuda muito a você não caramelizar o seu mosto e também manter uniforme. Afinal de contas, é só 10 minutos essas rampas. Imagina, aqui embaixo às vezes já está 55, o teu termômetro está marcando aqui em cima que está 45. Né? Então você tendo esse sisteminha aqui, ó, ajuda bastante. Então a gente vai deixar agora a paradinha proteica aí 10 minutos. Eu costumo usar aqui eu coloco ele em contagem regressiva para ele apitar para mim, né? Isso ajuda bastante também você controlar certinho aí. Prontinho então, pessoal, já ficou 10 minutos aqui a 50 graus. Já liguei o fogo de novo. E agora a gente vai elevar até 67 graus e a gente vai manter nessa temperatura aí de 65, 67, né? Toda vez que você vê que tá caindo, você liga o fogo, vem aqui de novo. Então a gente vai manter na temperatura de 66, tá? Eu costumo fazer assim, a hora que dá 65 eu ligo o fogo de novo, a hora que dá 67 eu desligo o fogo. Prontinho então, pessoal. Já atingi aqui a temperatura de 67 graus. A gente vai manter essa temperatura aí de 66 durante uma hora e 10, tá? Eu não vou fazer o testezinho do iodo, tá? Como eu disse no meu primeiro vídeo, né, como fazer o chope artesanal aí, eu não faço mais aquilo, só fiz mesmo pro pessoal ver como é que faz. Então nesse vídeo aqui eu nem vou fazer, porque eu não faço aquilo mais. Você deixou esse tempo que eu tô fazendo aqui. Toda vez vai converter, com certeza, tá? Pessoal, então tem que ficar uma hora e 10 aqui agora. Esse tempo é um tempo bom para a gente separar a água da lavagem, já ir aquecendo ela. E também ferver a água que a gente vai fazer a hidratação da levedura. Pessoal, já separei aqui então a água que a gente vai fazer a lavagem. Eu já vou ir aquecendo ela, beleza? E também já vou ferver a água aqui da gente fazer a hidratação da nossa levedura, beleza? Bom, pessoal, então já tá fervendo aqui e a nossa água tá aquecendo ali. Aqui eu já posso desligar. E agora você tem que esperar resfriar, né? A gente cobre aqui assim, ó, para não cair nada aqui dentro, né? Você tem que esperar essa água agora resfriar a temperatura de 25 graus. Como demora bastante, né? Depois você pode pegar do jeito que tá aqui e colocar na geladeira também para acelerar esse processo aí, beleza? Bom, pessoal, falta 2 minutos aqui para acabar a nossa misturação. Então eu já vou lá aquecer a nossa água da lavagem a 75 graus. Bom, pessoal, já deu o tempo aqui então. Agora a gente vai elevar a temperatura a 78 graus para fazer o mashout, né? Para desativar as enzimas, para a gente fazer a lavagem dos grãos a temperatura de 75 graus, a água que eu estou aquecendo lá para lavar. Bom, pessoal, então aqui a gente está elevando a temperatura aí para 78 graus. Já atingimos aqui então a temperatura, vou desligar o fogo. Olha lá, 78 graus. Então agora você vai deixar descansar uns 10 minutinhos. Vamos lá ver a água da lavagem como é que tá. Aí, pessoal, a água da lavagem já tá aqui chegando a 75 graus já. Bom, pessoal, já ergui aqui o bag então, né? Já coloquei em cima da minha peneira que eu mesmo fabriquei aqui. Então agora tá escorrendo ali, ó. A gente vai pegar a nossa água a 75 graus e vai fazer uma pequena lavagem aqui para retirar um pouco do açúcares que ficou aqui ainda, beleza?
E lembrando aqui também, né, que quem faz um sistema de BIAB, enquanto você faz a lavagem, você já pode ligar o fogo e já pode ir levando para fervura enquanto você faz essa pequena lavagem aí. Beleza? Então, prontinho então, pessoal. Já acabei a lavagem. Coloquei o saco aqui para ir escorrendo, aquele restinho que caía ali antes da fervura eu ainda jogo aqui. Então agora é isso aí, fogo ligado, vamos levar para fervura e eu já vou pesar os lúpulos agora. Eu vou aproveitar para falar uma coisa aqui, pessoal, que no meu vídeo 1, muita gente entrou em contato comigo para perguntar isso. E com certeza é pessoas novatas, né, que não tem noção, então eu vou falar aqui. Esse lúpulo a gente vai usar, ele é único, é só ele durante a fervura toda. Aí o pessoal fala, Rodrigo, você falou que naquele vídeo lá você usou o lúpulo Chinook, aí depois você fala que joga o lúpulo do amargor, o lúpulo do aroma, e eu não vi você jogando, você falando qual que é. Pessoal, não é assim que funciona, tá? Por exemplo, aqui, ó, eu vou pesar três lúpulos: amargor, sabor e aroma, tá? Então, o que define amargor, sabor e aroma é o tempo que você joga na fervura, tá? É o tempo que o ácido vai ferver ali e tirar o amargor. Beleza? Então, pessoal, ficou entendido essa parte aí? Muita gente tem essa dúvida, o pessoal que está começando agora, né, a respeito disso daí. Mas não é. Um lúpulo a gente vai separar aqui: amargor, sabor e aroma. Então vamos pesar aqui o de amargor, 30 gramas. Beleza? Então esse aqui é o de amargor. Agora a gente vai pesar o de sabor, que pede 13 gramas. Passou um pouquinho. Aí, 13 gramas. E o último aqui, aroma, 7 gramas. Ó, o saquinho deu certinho. Beleza então, pessoal? Então tá pesado aqui: amargor, sabor e aroma. Bom, pessoal, já tá quase levantando fervura já. Esse excesso de proteína que junta aqui no começo da fervura, eu tiro ele, tá? Pelo menos esse mais escurinho é um excesso de proteína. Isso aqui pode dar gostos estranhos aí na sua cerveja. Aí, pessoal, já levantou fervura então. Vamos ligar aqui o nosso cronômetro. Beleza então? Então daqui 10 minutos a gente vai jogar aí o primeiro lúpulo de amargor. Bom, pessoal, já atingimos aqui então 10 minutos. Vamos pegar aqui então o nosso lúpulo de amargor e vamos jogar aqui então, né? Sempre lembrando de abaixar o fogo um pouco aí, né? Na hora que joga o primeiro lúpulo aqui, o trem sobe. Beleza então? Bom, pessoal, até chegar a hora de jogar o próximo lúpulo aí, vai demorar uma meia hora, né? Então a gente vai lavar o fermentador e sanitizar ele. Bom, pessoal, o fermentador eu já guardo ele lavado, né? Então agora eu só fui ali, passei uma água e vou borrifar álcool 70 nele todinho. Beleza? Torneirinha, tudo. Aí, pessoal, já atingimos aqui então 15 minutos. Vamos jogar aqui agora o lúpulo de sabor. Aí, pessoal, estamos terminando aqui então nossa fervura. E agora a gente vai desligar o fogo. Beleza? E jogar o lúpulo de aroma. Bom, agora eu costumo aguardar aí 10, 15 minutos. Depois a gente vai fazer o Whirlpool e jogar tudo pro fermentador.
Prontinho, pessoal, então já passou 10 minutos aqui. Agora a gente vai fazer o Whirlpool, né? É um redemoinho. Esse redemoinho ele vai fazer com que toda essa... Olha lá, tá vendo que subiu a sujeira? Toda essa sujeira pare no fundo da panela, centralizado, pra gente poder tirar pela torneira aqui e ele não atrapalhar nós. Bom, pessoal, já tá parando de rodar o nosso Whirlpool aqui, então. Eu já tirei uma amostra aqui. Já resfriei aqui, ó. Já resfriei aqui a 19,2. Tem que estar 20 graus aí para você poder ver se tá certo a sua OG. Beleza? Então vamos ver quanto tá dando aqui. Não sei se vai dar para vocês ver direitinho, mas está dando 1048. Beleza? Está dando 1048 a nossa OG. Bom, pessoal, aqui agora eu estou virando o fermentador de ponta cabeça, né? Escorrendo o excesso do álcool que estava aqui dentro. Falando isso porque muita gente me perguntou, Rodrigo, aquele álcool que você joga lá dentro, você deixa? Não, pessoal. Joga ele fora, né? Bom, e agora é o seguinte. Já conectei as mangueiras de água aqui já. Antes de você ligar a água, né? A gente vai passar o mosto para tirar aquela água fervendo que a gente passou para sanitizar no começo do vídeo. Vou jogar tudo aqui nessa caneca, né? Isso aqui a gente vai descartar, certo? Então agora fecha aqui, abre aqui para ele ir para lá e voltar aqui, passar e cair ali dentro. Aí prontinho, já começou a sair o mosto aqui já. Então agora eu vou parar aqui e antes de jogar ali dentro eu coloco um saquinho de voar, um bagzinho, para poder parar o trube ali. Aí, pessoal, é assim que eu faço então, ó. Eu ponho um saquinho, né? Sanitizei esse saquinho com álcool. Agora eu vou pôr aqui na caneca ainda para tirar o excesso do álcool na caneca. Beleza? Agora eu já vou mandar aqui para dentro do fermentador. Aí prontinho então, pessoal, já tá passando a água aqui dentro, já tá sendo resfriado então o mosto. Aí pessoal, essa réguinha minha aqui ela mede o meu fermentador, então aquele primeiro risquinho é 10, o outro é 20, aí vai de 1 em 1, 21, 22, 23. Então, olha lá, 10, 20, 21, 22, 23. A gente já tá chegando aqui a 23 litros, eu já vou parar já. Bom, pessoal, tô sanitizando aqui o meu termômetro com álcool 70. E vou ver aqui a temperatura que tá, então, aqui, a nossa água. Já tá aqui a 25 graus. Temperatura exata aí de inocular. A nossa levedura é a WB06, né? Uma levedura de Weiss. Então vamos aguardar aqui 20 minutos para ela se hidratar
E aí a gente já vai inocular já no mosto. Bom, pessoal, aqui agora é o seguinte, eu tampei, lacrei, chacoalhei bastante, né, para poder fazer espuma. Olha o tanto de espuma que fez aí. E agora a gente vai inocular aqui. Nossa vaz de trigo. Beleza, então agora é só fechar aqui, colocar na geladeira para fermentar a 18 graus. Prontinho então, pessoal. Já coloquei aqui na geladeira. Já coloquei o airlock, metade água, metade álcool, 70. Beleza? Agora eu vou setar meu kegerator aqui para temperatura de fermentação. Vai ser a 18 graus. Beleza, então agora vai ficar fermentando aí durante 8 a 9 dias. Aí, pessoal, já faz 24 horas. O airlock já começou a funcionar já. Então nossa cerveja já está fermentando. A de cima também. Beleza, então, pessoal. Então aqui agora vai ficar fermentando aqui por 8 a 9 dias. Bom, pessoal, já completamos aqui então 9 dias de fermentação. E agora eu vou tirar uma amostra da FG. Bom, pessoal, estamos aqui então medindo a FG. Como sempre, meu celular não vai focar aí, né? Mas está dando 1011. Pessoal, tem muita gente me perguntando se para poder calcular o álcool da cerveja é só com aplicativo, sites ou se tem outro jeito. E tem, pessoal, tem como calcular na mão e é facinho, facinho, beleza? Então eu vou explicar aqui nesse vídeo como você calcular o álcool aí na mão. Você vai pegar a sua OG, a nossa OG foi 1048. Você vai fazer a OG menos a FG. Nossa FG foi 1011. Então, 1048 menos 1011, que é igual a 37. Esse 37 você vai fazer ele vezes 0,134. Esse é o número que você vai usar toda vez, tá? 0,134, que é igual a 4,9, tá? Então o álcool dessa cerveja nossa ficou 4,9. Viu como é fácil calcular na mão, pessoal? Bom, pessoal, então vamos começar. Eu já lavei minhas garrafas já, né? Escovinha. Lava com água e sabão aí, detergente neutro. E agora a gente vai sanitizar as garrafas. Eu uso o álcool 70 para sanitizar. Acho bem mais rápido, mais prático. Não gasta muito, porque depois você pode recolher todo esse álcool de volta. Eu uso o spin é bem prático, né? Ele joga um jato no fundo da garrafa, ó. E desce pelas laterais aí, escorrendo, sanitizando tudo. 5, 6 bombadinhas. Escorre o excesso para você não perder muito. Prontinho. Já tá todo sanitizado o escorredor também. Então não tem segredo para sanitizar as garrafas se você tiver um equipamentinho simples desse. Então eu vou sanitizar todas aqui e já volto. Bom, pessoal, vamos preparar o Prime aqui, né? Então não tem segredo. 300 ml de água, 300 gramas de açúcar. Beleza? 300 ml de água, 300 gramas de açúcar, vai ficar 1 ml é equivalente a 1 grama. Então depois eu faço com a seringa, né? Vocês vão ver. Então vai ficar certinho. Cada ml é 1 grama. Você vai colocar quanto quiser. Então vamos levar essa mistura ao fogo agora até derreter o açúcar. Prontinho aqui então, pessoal. Já diluí todo o açúcar. A água já começou a ferver. Agora deixa ferver por um minutinho, dois aqui, só para esterilização mesmo. Beleza? Bom, agora que o
Prime tá pronto, eu transfiro para uma vasilha, né? Sanitizar ela aqui. Beleza? Então, vou colocar aqui, esperar esfriar um pouco. Bom, pessoal, enquanto o Prime esfria aqui, eu vou sanitizar o meu tubo enchedor e vou sanitizar também a seringa. Bom, pessoal, e o Prime com seringa, para quem não sabe ainda, né? Você vem aqui, puxa quantos ml você deseja. No caso aqui, como a gente está fazendo uma vez, a gente vai puxar 6 ml. E aí, 6 ml para uma garrafa de 600, né? Vai ficar mais ou menos uma carbonatação aí de 10 miligramas litros. Então, 6 ml cada garrafinha aqui. Você não vai ter erro nenhum. Você vai ter certeza que todas as garrafas vão ficar iguais. Beleza? Essa garrafinha aqui também eu vou encher para vocês verem. Só que como ela é 300 ml, eu vou puxar apenas 3 ml. Bom, pessoal, então aqui já está nossa vagem de trigo fora aí da geladeira. Então agora a gente tira o ar logo aqui. E já coloquei o tubo enchedor, garrafa com Prime. Só encher. Pessoal, aqui tá as tampinhas. Eu vou usar tampinhas brancas para essa vase. Então, coloca aqui num recipiente, sanitiza. Põe aqui no tampador. E prontinho. Eu vou encher mais a transparente para vocês verem enchendo, né? Olha a cor que ela ficou. A cerveja de trigo, ela é turva mesmo, viu, pessoal? Tudo bem que cerveja artesanal, ela é meia turva, mas a de trigo, ela é turva mesmo. Prontinho, já regulei a máquina aqui para a garrafa menor, né? Prontinho então, pessoal. Beleza? Vou acabar tudo aqui e já volto. Prontinho então, pessoal. Acabei de engarrafar. Olha a cor que ficou. Então agora é o seguinte, pessoal. Isso aqui vai ficar 15 dias, né? Eu coloco nas minhas caixas de cerveja aqui. Vai para debaixo da pia aqui na sombra. Vai ficar 15 dias aqui para poder fazer o gás, né? O Prime que a gente colocou é para poder fazer o gás dentro aí da nossa garrafa. Beleza? Então não tem segredo. Só armazenar ela agora, esperar 15 dias, aí a gente volta para ver o resultado. Fala, pessoal, beleza? Para vocês é rapidinho aí, né? Mas para mim já se passou aí mais uns 20 dias e a nossa breja tá prontinha aqui agora. Então a gente já vai fazer a degustação para vocês ver como ficou. Tô fazendo a degustação junto com o salaminho artesanal, tá? Para quem não assistiu ainda, tem um vídeo aí no canal ensinando a fazer esse salame artesanal. Pessoal, para quem não sabe mexer direito no YouTube, tá? Digita no YouTube aí, ó, canal do Chope. Já vai aparecer o meu canal com todos os vídeos, beleza? Então, lembrando mais uma vez, né? Essa daqui é a Cruyeio, nosso chope artesanal. Essa é a Weiss que a gente fez agora. E essa é a Red Ale, que é o próximo vídeo. Beleza, então? Então eu vou abrir aqui. Carbonatação alta, como pede, né? Vou colocar daqui. Eu não tenho aquele copo gigante
Igual é acostumado servir uma Weiss, né? A Weiss, pessoal, para quem não conhece, a levedura que junta aqui no fundo normalmente é servida, né? Então você chacoalha um pouquinho a garrafa antes. Se o seu copo for gigante, você serve primeiro, depois chacoalha o fundinho e joga. Como o meu não é gigante, né? Eu já chacoalhei a garrafa inteira, até por isso que formou uma espuma maior aí. Beleza, então? Então olha como ficou aí, ó. É a mesma cor lá da garrafa, é lógico, né? Beleza, então, pessoal? Vou degustar aqui pra vocês. Muito gostosa, pessoal. Aquele frutado, né? Aquele frutado que o pessoal costuma falar que é o aroma de banana. Lembrando aí também, pessoal, que eu fermentei ela a 18 graus, porque eu fiz a Weiss e arrediei junto, tá? O pessoal lá do armazém, eles recomendam na receita deles fermentar ela a 23 graus, tá? Para você puxar mais banana. Mas isso é do gosto da pessoa. Se você fermentar um pouco mais baixo, você vai puxar mais cravo. Se você fermentar mais alto, você vai puxar banana. Certo? No meu caso aqui que eu fermentei a 18, eu tô sentindo apenas um frutado enorme, gigante. Lembra um pouco de banana assim? Cravo muito pouquinho. Eu nem consigo sentir cravo. Entendeu? Então vai do gosto aí. Beleza então? Videozinho do salame, procura aí, top de linha. Beleza então, pessoal? Espero que vocês tenham gostado aí do primeiro vídeo da série que a gente vai fazer agora. E se você quiser a receita dessa cerveja, é só entrar em contato aí com o armazém, beleza? Eles vão te passar. Na descrição do vídeo tem o WhatsApp, tem o site da loja, o endereço, beleza? Eles ficam em São José do Rio Preto, mas eles vão vender pela internet, vai entregar na porta da sua casa. E lembrando, se você falar que assistiu o vídeo do canal do Shopping, você vai ter desconto aí, beleza? Então entrou em contato com eles, primeira coisa. Falou, ó, tô entrando em contato porque eu assisti o vídeo no canal do Shopping e eu queria saber o valor de tal coisa.